Johnny, então, Fala. te chamei aqui repetidamente e eu acho que você não tá entendendo nada, né? É, eu não tô entendendo nada. Era pra eu ir pra reunião com você, não é? Sim, mas eu tive uma mudança de planos. E qual Bom, seria? você sabe que eu tô com meio que uma aliança com o Gabriel, só que eu não confio muito nele, né? Ah, eu tô sabendo disso aí. Ele já me ajudou também, só que eu também não confio muito nele. Então, cancela esse negócio que você não vai comigo. Deixa eu ir lá, eu vou distrair todo mundo e aí eu vou falar com o Cone. Porém, nessa distração, eu preciso que você vá no laboratório do Gabriel e veja o que ele tá fazendo realmente lá. Porque ele fala algumas coisas que não são, tipo, sabe? Não batem, entendeu? Mas você tem certeza disso? Você não quer Olha ajuda só, lá? negócio confidencial. Eu usei o Genjutsu no ninja de Konoha e basicamente ele tá fazendo o teste com ele. Eu não sei o que ele tá fazendo, mas ele tá criando, parece que uma nova pessoa. Eu não sei muito bem. Eu preciso que você vá lá e resolva isso e veja o que ele tá fazendo de verdade, porque eu não sei de nada, entendeu? Ele não fala nada. Pode crer, eu vou dar uma investigada. Ele vai estar nessa reunião, não vai? Sim. E Ah, outra então dica. perfeito. Quarto vermelho. Você vai saber assim que chegar lá, tá ligado? Quarto vermelho. Porta vermelha, na verdade. Porta vermelha. Vai A saber assim que porta chegar lá. vermelha. E o Sim. que eu posso encontrar lá? Eu nunca fui no laboratório desse doido. Então, cuidado que tem alguns ninjas e também tem algumas cobras e tem vários, tipo, várias poções, tipo, muito, mas muito radioativas, entendeu? Tipo, poção de veneno e essas coisas. Então toma cuidado. Ai, meu Deus, não. Tá, beleza, eu aprendi uma coisinha nova e o meu Mickey Kaji tá quase toda pronta também. E eu tô preparado, eu posso ir lá de boa. Tá, mas é pra eu te reportar o que eu achar lá? Assim que você estiver lá, você me avisa no Theo que eu vou tentar segurar eles mais rápido, tipo, o máximo de tempo lá na reunião, entendeu? Vou Tá, tentar fechou. enrolar, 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 entendeu eles? Tranquilo, tranquilo, fechado. Tá, e aí você me avisa assim que sair de lá. Beleza, então eu já vou pra lá logo pra não perder tempo. Tá, beleza. Então, boa sorte e me deseje sorte na reunião, porque vai ter quatro pessoas lá, eu acho. É, vai Tá. ser meio complicado, meu filho. E tomara que o Cone aceite, né? Bom, eu vou indo lá. Até Vai mais. lá. É, cheguei aqui na base do Gabriel. Caraca, ele saiu da Vila da Folha e veio pro meio do mato. Isso daqui é bizarro, tá? É, eu tô vendo uma coisa aqui que não tá me agradando muito. Como é que o Gabriel saiu da vila recentemente e já tem subordinados? Cara, e os caras tá vindo atrás de mim? Que é isso? Qual foi, cara? Os caras tá me atacando, sério isso? Ah, não, peraí. Ah, cara, você tá mexendo com a pessoa errada. O cara tá mexendo com a pessoa errada, sério isso? Calma aí. Caraca, eles são fortes até aí. Ah, velho, qual foi? Agora vai. É sério, cara, que você tá tentando me bater mesmo? Sério? É, se o Gabriel tem seguranças na base dele, quer dizer que a parada aqui embaixo é muito secreta. Vocês não concordam? Ah, beleza, ok. Eu vou ter que usar algumas coisas que eu não queria usar agora, mas enfim. Deixa eu dar uma olhada aqui. Caraca, que é isso? Vai embora! Pera aí. Vou usar meu novo jutsu aqui, beleza, dos ossos. Toma. Ó. Ó, toma. Beleza, derrotado. É, pelo visto eu vou precisar lutar um pouco a mais com esses caras. Tá, ok, beleza, derrotei. E tem vários aqui na frente. É, parece que o Biel tá guardando alguma coisa aqui mesmo, hein? Ah! É, galera, vocês não vão conseguir ficar muito perto de mim assim não, hein? É, que pena. Caraca, eu fico muito forte quando eu ativo esses dois, hein? Caraca, tem mais aqui, velho. Pera aí. Vou reunir todos de uma vez só. Venham. Caraca, eles não morrem, velho. Fica tudo junto em um lugarzinho só. Toma. Toma, beleza. Chakra Flow também deixou muito forte, velho. Beleza. Morre. Vai. Beleza. E... Morreram. Caraca, velho. Caraca. Beleza, deu certo. Tá, eu acho que já tá bom já. Deixa eu ver o que tem cada coisa desse lugar aqui. Ai, que é isso? O que tem aqui dentro? Um quarto. Foi, cara. Se deixa em paz. Vocês não vão conseguir me derrotar, não. Beleza. Ah, uma prisão. Outro quarto. Ah, beleza. Aqui tem. Que é isso? Um laboratório? Ah, o que você tá escondendo aqui, Biel? Alguma coisa você deve estar escondendo, cara. O Nó mandou eu procurar uma porta vermelha. Será que é aquilo ali? Ok, tá. Dá uma olhada. Podemos deixar nada pra trás, né? Senão, realmente ele tá fazendo algum tipo de experimento aqui, velho. Isso é bizarro, tá? Que isso? Sangue? Quero ver o que tem aqui dentro. Caraca, é um laboratório. Que é isso, velho? Meu Deus. O que o Biel tá fazendo? Tem alguém ali na frente. Que é isso? Que é isso? Tem uma pessoa ali dentro. Não tem nada de anotação, nada, mas tem uma pessoa dentro da água.
Satoru. Bizarro, bizarro. Não sei o que, que ele tá criando ali, mas tá com o nome Satoru. Caraca. Tá, vou ter que avisar isso aqui pro Noah. Não sei se ele já sabe, mas... eu não, também não quero deixar rastros, né? Tá, bora deixar assim. Ah, mas de alguma forma ele vai saber que eu estive aqui, velho. Ou alguém esteve aqui. Porque a maioria dos soldados dele foi exterminado por mim agora. Enfim. Caramba, ele é realmente o rei das cobras, né? Ah, tem um carinha aqui embaixo ainda. Amei. Tchau, tchau. Ah, é muito bom esse jutsu novo que eu tenho, galera. Olha isso, velho. Muito bom. Tá, tem uma cobrona ali, que é bizarra, de alguma forma. Eu vou sair daqui. É, galera. Parece que o Biel tá escondendo alguma coisa braba ali embaixo, hein? Vou mandar um tel pro Noah. Que laboratório bizarro. Mandei a tel pro Noah. Acabei de investigar. Precisamos conversar. Pronto, já mandei a mensagem pro Noah. Agora eu vou voltar pra base da Katsuki. Ele disse que tá na reunião. E eu vou aguardar o Noah lá. Já acabei de investigar esse lugar aqui. Vou pra base da Katsuki e vou esperar o Noah lá. Porque ele tá no meio da reunião. Johnny? Oi, chegou finalmente? É, então, aconteceu muita coisa lá. E aí, deu tudo certo com você? Deu tudo certo. Eles não conseguiram me atacar. Consegui prender o Konin no Kamui e ele me seguiu que nem louco. Ele queria me matar mesmo. Mas aí eu ameacei ele. Disse se ele não entrasse pra Katsuki, ele ficaria no Vortex do Kamui lá e morrendo infinitamente até eu tirar ele de lá. E você conseguiu convencer ele? Convenci. Parece que ele tem uma coisa ele, basicamente, ele tem uma coisa em comum que a gente também quer, entendeu? As bijus. Ah, entendi. É, então, ele quer a Son Goku. Então, eu já quero dar essa missão pra você. Eu sei onde que é a localização dela. Ela tá em cima de um vulcão, pelo que o aliado disse. Entendeu? Uhum. Assim que você conseguir essa missão, eu vou te falar quem é o aliado de verdade, entendeu? Fechou. Tá, mas eu preciso te contar o que aconteceu. Fala aí. É verdade, eu quero saber o que aconteceu lá. Cara, simplesmente o que tem no laboratório do Gabriel é bizarro. Sinceramente, é bizarro mesmo. Assim... tipo, eu não sabia que por ele ter saído da vila agora, ele teria tantos aliados, tá ligado? Uhum. Mas tipo assim, tava cheio de ninja na base dele. Cheio, sem zoeira mesmo. Tava um monte de ninja. Bom, quando eu tava lá, só tinha dois, tipo, de tocar. Eu acabei com vários. Alguns já na Eva, mas o Gabriel é pilantra. Com certeza ele deve ter, sei lá, feito alguma coisa com esses ninjas. Você viu alguém num tubo? Então, eu fui na Porta Vermelha, como você falou. E lá tinha uma pessoa. Tá. Então você viu essa pessoa? O nome... eu consegui ver o nome também, né? E tal. E tava escrito Satoru e tinha uma pessoa dentro da água. Tipo, como se estivesse lá flutuando. Eu vi de relance, mas eu não consegui acreditar que era uma pessoa, tipo... que era o cara que eu deixei no Genjutsu, mas o Gabriel. E só iria assumir com o corpo dele. Mas ele parece que tá fazendo teste, não é? É, ele tá fazendo um experimento. Acho que ele tá, sei lá, criando um novo humano. Porque com todas aquelas coisas que ele tá utilizando na pessoa... eu acho que aquilo ali, meu filho, não é coisa que vai prestar não, tá? A gente tem que ficar de olho no Gabriel. Vai que ele tá criando, sei lá, um receptáculo. Sei lá, alguma coisa assim, entendeu? Pra ele reviver, sei lá, alguma coisa de estranho ele tá fazendo. Porque ninguém sai da folha do nada, fica no meio do mato e começa a criar pessoas diferentes, modificadas. Isso é bizarro, tá? Sim, tá. É o seguinte, eu quero que você vá atrás do Son Goku, porém, eu sei que você tem a localização da Chomin, né? Pelo que parece. Então, a gente vai ter que fazer alguma coisa pra, sei lá, a Chomin e você. De alguma forma, a gente vai ter que te ajudar de alguma forma pra, sei lá. Já. Porque a gente precisa ficar forte, entendeu? O Cole tem o Susanoo com armadura. E pelo que parece, o Kevin tem a localização da Kurama. Então Caraca. É um dois pra ele selar a Kurama. Então os caras tá forte, né? Sim. E o Gabriel é pilantra. A gente não pode confiar no Gabriel. É verdade. Tá, fechou então. A missão é encontrar o Son Goku ou a Chomei? Não entendi direito. Bom, nessa missão do Son Goku você pode fazer com o Konin. E ele pode te ajudar também, né, nessa parada da Chomei. Ele pode te ajudar a controlar ela. Bom, primeiro eu tenho que aprender um negócio de selamento, né? Aí eu aprendo um negócio de selamento e falo com você, beleza? Tá bom, beleza. Tranquilo. Tá. Então, por hoje é só. E esse negócio de investigação com o Gabriel, vou deixar pra você fazer, porque com o Kun no meu pé não vai dar. Fechou, fechou. Vini mexe, ele tá indo lá, então é melhor. Peraí, mas assim, o Gabriel, ele é aliado ou é inimigo da Katsuki? Ele é neutro. Ele só ataca quando é necessário. Tá, então eu vou ficar de olho nele, porque ele pode estar fazendo alguma coisa que, sei lá, vai que prejudica a gente de alguma forma, não é? É, exatamente. Isso que eu tô preocupado. Vai que ele tá entre linhas ali com o Cole ou com o Kevin, entendeu? Porque ontem mesmo ele falou com o Cole, então é uma possibilidade. É, isso não seria nada bom com a gente. É, exatamente. A localização da base só a gente sabe, né? É, só a gente. Eu não falei ainda, nem falei pro Cone ainda. Ah, entendeu? Então fechou. Beleza, então eu vou indo e eu vou confirmar a localização do Son Goku e te mando, beleza? Fechou, valeu, Noah. Beleza, vou te mandar em off. É nóis, boa sorte. Falou, beleza.